Vamos aprender a trabalhar esta atividade? Eu separei em três cores. A cinza é a iniciante, ela é um pouquinho mais fácil. A intermediária vai ser azul e a avançada vai ser vermelha. Então, lógico, sempre começando pela cinza, a iniciante. Ela não vai aumentar o grau de dificuldade entre as páginas. Então, a página 1, 2 e 3 tem o grau de dificuldade igual. Então, vocês podem trabalhar as três páginas de uma vez só. Por quê? Porque vai aumentando o tempo de concentração, o tempo de foco das crianças, dos jovens, adultos ou idosos que vocês vão trabalhar. Então, pode ficar tranquilos trabalhando as três folhas de uma vez. Comecem sem as músicas, toca um pouquinho essa, toca um pouquinho a página 2, um pouquinho a 3, depois já distribui as três na mesa e manda bala, tá? E deixa o aluno fazer todas as folhas de uma vez. Ficou bom? Vamos para a segunda. A segunda, além da palma e da semínima que já tem aqui, vai entrar também uma pausa. E eu já coloquei a figura mesmo para eles acostumarem com esse tempo de silêncio de um tempo, tá? Não aumenta também o grau de dificuldade. As três páginas vocês vão perceber que tem o mesmo grau de dificuldade. Então pode distribuir as três páginas na mesa e também fazer as três de uma vez. Agora, na atividade vermelhinha, que é a mais difícil, né? Que é a avançada, a gente vai ter as semínimas, as colcheias, que são duas palmas, e vai ter a pausa também aqui na página 3. Então, sim, são várias figuras, que é uma soma das figuras que a gente acabou de ver ali na iniciante e na intermediária. Então, ela vai aumentando o grau de dificuldade e eu vou acrescentando mais elementos. Não precisam se preocupar em ficar falando semínima, colcheia. Não precisa, principalmente para as crianças. Para os mais avançados, vocês podem falar. Mas as crianças, elas precisam sentir o ritmo, tá? Elas olham isso é tá, beleza. Elas olham isso é tá. E pronto. No futuro, elas vão ter a vida inteira para aprender teoria musical. Então, não se preocupem em estar querendo ensinar para o aluno semínima, colcheia, pausa de semínima, não tem necessidade. Deixa a criança ou o aluno, jovem, adulto, idoso que vocês estão ensinando, deixa eles sentirem a batida da música, o tempo ali, e eles encaixando os desenhos, ritmos que estão aqui. E eles vão, com o tempo, o ritmo vai fluindo de dentro deles, tá bom? Então, se vocês tiverem alguma dúvida, vocês podem me chamar no WhatsApp que eu ajudo vocês, tá? Bom trabalho e espero que vocês gostem da atividade.